que o ponto principal é que aqui o aluno tem vontade mesmo de estudar. Como assim? Eu tenho que aprender isso em um ano pro vestibular. E eu consegui aprender, então, tipo, é possível. Hello, boa noite, tudo bem, galera? Já tem gente aí ou eu tô falando sozinha? Vamos mandando um oizinho, um joinha, dá pra mandar carinha aqui? Emoticons, dá? Só pra ver quem tá aí, né, pra não ficar aqui falando só, sozinha. Hey, ho! Ei, gente, vamos acordar. Léo, boa noite. Duda, Carol, Débora. Débora Evelyn. Da noite. Da noite? Daqui de... Ah, Débora, boa noite. É que a Pro já tá... Esse negócio de quarentena já tá deixando a gente meio surtado. Já não sou muito certa. Já fica nessa de quarentena. A Giovana. Giovana, boa noite. Então, pessoal, vamos lá. Começando. Vamos mandando oi, vamos mandando joinha, vamos mandando ok. Só para não me sentir só, que hoje eu tô carente, tá? O Ítalo tá aqui atrás assim, porque eu fui ali fora. Ítalo, vamos comigo. Por favor. Estou sofrendo de carência afetiva. É a quarentena, gente. Bom, pessoal, continuando aí com as nossas aulas de literatura, hoje vamos falar do quinhentismo, tá? Lá, propriamente no século XVI. E aí, o quinhentismo... Ah, bro, o quinhentismo já é a literatura no Brasil? Não. São os registros feitos pelos portugueses das nossas terras. E aí, dentro da literatura mesmo, existe aí uma grande discussão. Carol, quando teremos aulas na sexta-feira, tá? E aí existe uma grande discussão, inclusive, no meio literário, de que todos esses textos encontrados aí, se eles são literários ou se eles são informativos. Então, o que, que acaba acontecendo? Em alguns livros didáticos, em muitos, a gente acaba encontrando a literatura, né, o título do quinhentismo aí, a denominação de literatura informativa, tá? Mas a gente vai falando disso de pouquinho em pouquinho. Então, vamos lá. Quando teremos aula de gramática? Essa daí o Ítalo já passou aqui, que é na sexta-feira. Amanhã, terça-feira, que é dia de plantão no Hangout. Calma, gente, peraí, vou voltar aqui. É que o Ítalo tá falando aqui, eu tô tentando entender, e ele fica falando, fala, amor, pode falar. Vamos lá. Perguntaram se amanhã terá Hangout. Não, amanhã é feriado. É, mas era isso que eu ia falar. É que apareceu agora pra mim aqui, ó. Ítalo, amanhã vai ter aula. Não, amor, porque amanhã é feriado. Amanhã é dia de ficar em casa. Amanhã. Eu tô todos os dias. Inclusive amanhã, vocês também. O único que tá vibrando aqui é o Ítalo, tá? Ok. Bom, boa aula, Mi. Vamos lá. Introdução, então, aí do quinhentismo. A era colonial da literatura brasileira, ela vai abranger os três primeiros séculos. Então, ou seja, o século XVI, XVII e XVIII, a gente vai ter uma literatura brasileira, porém, numa condição aí de subordinação, de cópia, de reflexo da literatura portuguesa. Então, a subordinação política e econômica, a metrópole, condiciona a dependência cultural e a imitação dos modelos artísticos portugueses, né? Aliás, essa condição de dependência cultural e essa imitação, ela acaba se estendendo não só nesses três períodos, tá?
mas ela vai se estender aí por vários e vários períodos, acho que até chegarmos lá no modernismo, ou se pararmos para analisar, talvez até hoje a gente ainda tenha essa cópia de modelos externos, né? Não só, não propriamente o português, mas o europeu, da cultura internacional influenciando na nossa. Espera aí que tem perguntinha aqui. O Ti falou que vai sair hoje. Ti, não faça isso. Não faça isso. É para ficar em casa. Débora. A Débora está perguntando. Pro, você que fará as correções das redações sobre histeria coletiva e epidemias atuais? Sim. Na verdade, o Ítalo, vocês vão mandar lá para o e-mail, que o Ítalo já deve ter passado para vocês. Ele vai fazer a impressão e eu vou dividir com a Pro Maria Rita, tá? Mas acho que das turmas em que eu dou aula, eu faço a correção. O Tita tá falando, tenso, primeiro aniversário no feriado, que vai ser tediante. Olha, eu me compadeço com a sua dor, Tita, porque meu marido fez aniversário sábado, dia 18, eu tô perdida até no tempo, hoje é segunda, dia 20, tô olhando a data aqui, no sábado. E depois de anos, a primeira vez que a gente não consegue fazer uma comemoração, não consegue reunir os amigos, a família, falei para ele que esse ano foi um aniversário entediante, sim. Infelizmente faz parte, mas ó, hashtag fica a dica, junto aos colegas que fazem aniversário nessa mesma época e que também estão sendo prejudicados aí por conta da... não podem comemorar por conta da pandemia. E quando tudo isso acabar, faz uma festa só. Aluga uma chácara e, ó, arrepia. Aí eu vou dizer que vocês merecem. O meu foi um pouquinho antes da pandemia. Ainda deu tempo de tomar um suco de laranja. O problema foi que no dia seguinte... eu tinha duas provas de concurso, então não pude comemorar como gostaria. Mas vamos lá, mas vai passar, vai passar. E parabéns, Ti, parabéns. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Deus abençoe e vida longa. Então vamos lá, voltando aqui. Então existe aí, nesse momento da literatura, essa questão de que no quinhentismo propriamente dito, que é o século XVI, a gente tem uma literatura informativa e os escritos não são feitos pelos brasileiros, né? Que a terra acaba de ser descoberta, nossas terras são descobertas. A literatura informativa que é feita é justamente sobre as nossas terras e as pessoas que aqui habitaram. E aí o que ele fala aqui, ó? Assim não se pode falar em uma literatura propriamente brasileira antes da independência política. Então, antes disso, a maioria do que era escrito, ou tudo que era escrito, era feito pelos portugueses. Lá em 1822, na independência política, e do romantismo em 1833. O que é que se escreveu até o século XVIII tem caráter híbrido, pelo que a era colonial é, com justeza, designada como era luso-brasileira, tá? Então, o que eu tenho aí? Uma literatura que não é escrita pelos nossos, por nós, brasileiros, né? Pelo nosso povo, e sim a partir da visão dos portugueses. Este primeiro momento não é absolutamente uniforme. À medida que a colônia ganha a fisionomia própria, suas especificidades vão se refletindo na produção literária, pelo que é usual o reconhecimento de três períodos distintos. E a gente vai falar de cada um deles depois. Então, aqui, no século XVI, que vai lá de 1500 a 1601, eu vou ter o quinhentismo, que é uma literatura sobre o Brasil de caráter meramente informativo. Peraí, o Lucas mandou cancelar esse ano, aí você só faz 20 anos pertinho de você. Vira um pouquinho a câmera, por favor, está cortando o cantinho da TV. Peraí, deixa eu tentar mexer aqui, gente, me ajudem.
Eu sou meio desastrada. Vê se melhorou aí. Dá para ver tudo agora? Como é que tá? Dá um okzinho aí para eu saber. Tem um pouquinho, tem um delayzinho aí na transmissão, eu acho. Mas, bora lá. Tranquilo? Beleza. Então, a gente fala no primeiro momento da literatura lá do século XVI, que vai de 1500 a 1601, que é uma literatura informativa, por quê? Os registros encontrados desse período, eles falam mais do que os portugueses encontraram aqui, do que de coisas de poesia, não que não tenha, tá? A gente vai falar disso um pouquinho mais pra frente. Mas, nesse início, os navegantes, o que, que eles fizeram? Eles escreveram várias cartas relatando ao rei o que eles estavam encontrando, o que eles tinham encontrado aqui. Então, por isso, uma literatura informativa. A gente tem uma descrição do nosso país, de como ele foi encontrado e dos povos que aqui habitavam, né? Isso a gente vê muito em história. E eu costumo dizer até que esse período literário, ele não é um período literário. Ele acaba somando bastante com a parte histórica mesmo, né? Então, acho que o professor de história, ele tem muito mais propriedade até para falar desse período do que a própria literatura. Aí, o segundo período aí, que é o seiscentismo, que é onde entra o barroco. Século XVII, então, a partir de 1601 até 1768, que é a literatura no Brasil. Então, a produção já é propriamente literária, ainda que em parte constituída da simples transposição dos modelos ibéricos, ou seja, continua copiando. Não obstante, neste período começam a definir-se algumas características importantes da literatura brasileira e nele vai surgir, e aqui no Barroco surge, o primeiro poeta significativo do Brasil. Sabem quem é? Sabe o nome? Não vou falar, vou esperar ver se aparece aqui nos comentários. Então, a gente tem lá, século XVI, quinhentismo. Depois, que é o próximo período literário que nós veremos, nós temos o barroco. E tem o terceiro, que é século XVIII, que vai de 1768 a 1836, que é o arcadismo, que é a literatura do Brasil. Aí começa a ver a ressonância da sociedade colonial. Léo! Querido da Pro. Muito bem, Léo. Gregório de Matos, o famoso Boca do Inferno, um dos meus escritores favoritos. Mas a gente vai falar especificamente dele também quando chegar lá no Barroco, porque a importância de Gregório de Matos dentro da nossa literatura é enorme. Beleza? Então, aqui no arcadismo, a gente começa, sim, a literatura de fato. E a gente vai ver esse período especificamente, né? Próximo período barroco, depois arcadismo, e a gente se aprofunda um pouquinho mais nisso. Ok? Então, o que era a literatura de informação ou literatura informativa no quinhentismo? A gente tem lá a expansão ultramarina, europeia, né? Que teve como desdobramento literário o aparecimento de inúmeros viajantes às terras recém-descobertas. Ásia, América, África, né? Cuja missão era a de produzir relatórios. Então, o que que acontecia? A galera vinha, ou participava de grandes navegações, não exclusivamente para a América, né? Mas outros locais também, e durante essas navegações, eles relatavam o que estavam vendo, pelas coisas que passavam, o que encontravam pelo caminho ou nas terras que encontravam. Então, tudo isso virou ou faz parte tanto da parte histórica quanto da parte literária, tá? Um exemplo disso, para quem
manja pra caramba de história, pra quem gosta, pra quem acompanha aí as aulas direitinho. Quando a gente fala aí do período colonial, né, no início da descoberta do Brasil, por exemplo, uma referência que eu acredito que o professor use é justamente a carta que a gente chama Carta do Achamento, ou, como alguns denominam, a carta que é a nossa certidão de nascimento, porque é onde Caminha faz todo o relato ao rei Dom Manuel a respeito do que está sendo, do que eles encontraram, do que eles estão vendo por aqui, né? Então, percebam que é um texto que ele é literário, porque a gente trabalha ele na literatura, mas ele também é um texto com referência histórica. Então, é um texto informativo. Mas ele serve por quê? Porque a gente não tem, nesse período, único e exclusivamente, textos literários. Eles são mais textos informativos, mas para, digamos, organizar tudo isso daí, até porque são as primeiras escritas, os primeiros registros da nossa civilização, então usa-se também na literatura, tá? E qual era a missão dessas grandes navegações aí, né? Por que que eles faziam esses relatórios? Para quê? O que eles queriam? Eles queriam informar aos reis aí, né, detalhes sobre as nossas terras. Porque o que que as navegações queriam? Elas não estavam lá atrás de recursos minerais, a exploração da fauna e da flora, os aspectos exóticos, né, a civilização encontrada. Então, eles queriam essa exploração, eles queriam fazer essa exploração, e aí, com isso, eles faziam os relatórios. Escreviam tudo lá bonitinho para encaminhar isso para o rei e mostrar como é que estava, ou como era, ou como foi encontrado. Aí, aqui no final, ele fala: assim é usual excluir-se a literatura informativa do século XVI da periodização da literatura brasileira, tá? Já que as primeiras produções propriamente literárias só viriam a ocorrer no século XVII, que aí a gente entra no barroco, em plena efervescência do estilo barroco. Todo texto possui referência histórica? Como assim, Carol? Depende. Não sei se eu entendi a sua questão, desculpa. Você quer dizer que... Não, eu posso ter um texto literário em determinado período histórico. No caso da carta de Caminha, ele é um texto de referência histórica, mas que também foi usado como referência literária. Porque a gente ainda não tem, nesse período, textos propriamente literários. Vai começar a ter, depois de lá para 1530 e pouco, 1540 mais ou menos, que é onde a Companhia de Jesus chega ao Brasil. E aí o padre José de Anchieta, por exemplo, produz lá o teatro, né, os ensinamentos aos índios, e aí começa a ter textos literários, mas que também fazem parte da história. Lembra que a prosa sempre fala, história e literatura, elas caminham juntas, porque enquanto o professor de história está trabalhando o período, determinado período histórico, a gente consegue trabalhar o que era produzido artisticamente dentro desse mesmo período. Então, quando o professor de história trabalha a questão do descobrimento do Brasil, nós também estamos trabalhando, mas na visão literária, uma visão um pouco mais artística. Beleza? Não sei se eu consegui responder a sua questão. Eu acho que era isso, essa sua dúvida. Qualquer coisa você dá... Ah, tá. A Carol colocou de novo. Se eu escrevo hoje um texto nos moldes do romantismo, o período... Ah, entendi. Então, se você... Não. Você está escrevendo um texto no período contemporâneo. Você está usando referência daquele período literário. Esse período histórico não influencia. Você está escrevendo um... Vamos supor que você escreveu um texto literário hoje... Isso vai ser descoberto daqui 30, 40 anos. Você escreveu dentro do período contemporâneo. Vamos supor que daqui a 40, 50, 60 anos, quando seu texto for encontrado,
a gente já tenha mudado de movimento, não seja, seja uma outra literatura, seja denominado, a literatura seja denominada de uma outra forma, não uma literatura contemporânea. O seu texto, ele vai vir da época, do período contemporâneo, mas ele terá traços do romantismo. Mas isso aí é uma análise que é feita por quem manja dos Paranauê, aquela coisa toda. Beleza? Não sei se deu para entender agora. Entendeu? Mas vai perguntando aqui, vai lendo. Tá? Tá ok? Bom, então eu tenho a carta de Caminha, que a gente chama de nossa certidão de nascimento e batismo, né? Essa carta, ela tem acho que 27 páginas. Beleza, Carol? Carol falou que entendeu. Tá bom? Estamos aí. Essa carta, ela, se não me engano, até fiz um registro lá, mas esse é o primeiro parágrafo da carta. Obviamente que nem eu vou entender o que está escrito aqui. Vocês podem até pesquisar essas mesmas imagens, deve ter na internet, vocês vão encontrar lá. Mas, obviamente, que a leitura, né, dessa carta, ela é, para nós, extremamente difícil. Principalmente pela imagem, eu não sei a carta pessoalmente, mas pela imagem é difícil. Então, esse é o primeiro parágrafo da carta do Caminha para o rei Dom Manuel. Essa imagem pior ainda, mas foi a melhorzinha que eu consegui encontrar. Essa é a última página que ele escreve. Aqui tem a assinatura dele. E aí eu peguei algumas transcrições, alguns trechinhos da carta, para a gente poder comentar e vocês entenderem aí mais ou menos o que eu estou falando. Então, informações a respeito da carta de Caminha. A carta de Caminha é subscrita pelo autor na Bahia de Porto Seguro. Ela foi escrita lá em 1º de maio de 1500, olha lá, 20, como tem 27 páginas, mais uma de rosto, e foi descoberta anos e anos e anos depois, lá na Torre do Tombo, que é o Arquivo Nacional Português, tá? E ela foi encontrada em 1773, ou seja, mais de 200 anos depois. Aí eu começo aqui, professor, você já colocou o final da carta? Não. Eu vou ler para vocês um trechinho da conclusão que ele faz a respeito, né, que ele relata aí a Dom Manuel, a respeito das nossas terras, tá? Então, é a descrição que ele faz do que ele vê, do que ele encontra. De ponta a ponta é toda praia, muito chão e muito fremosa. Nela, até agora, não podemos saber que haja ouro nem prata. Porém, a terra em si é de muitos bons ares, assim frios e temperados, como os de Entrodoiro e Minho. Águas são muitas e infindas, e em tal maneira é graciosa que, querendo a aproveitar, dar-se-á nela se pode fazer, me parece que será salvar esta gente. E esta deve ser a principal semente que Vossa Alteza em ela deve lançar. Então, o que ele faz aqui? O que ele relata aqui? Que ele encontra terras com muita areia, muito chão e muitas praias, né? Ou seja, o mar infinito, as belezas das nossas terras, que são terras bonitas. Aí entra a questão, o que eles estão procurando? Eles acharam aqui as nossas terras por acaso, como costumam dizer? Não, eles já estavam procurando, né? Já existia aí a questão de localização, não, mas de se guiarem por ventos e tudo mais. Então, quando as caravelas saem para essa navegação, para essa exploração marítima, elas não estão à toa. Ah, não estou fazendo nada, vamos aí dar um rolezinho no mar, ver se a gente acha alguma coisa. Eles tinham mais ou menos uma noção do que eles estavam procurando ou onde eles queriam chegar. Aqui ele fala, então, de como ele encontra
Eles estavam em busca de riquezas, então, de primeiro momento, eles não acharam nada que fosse ouro ou prata que eles queriam. Mas, mesmo assim, a terra era muito bonita, né? E aí, o que ele fala aqui no final? Que ela, a terra é tão bonita, que nossas terras eram tão bonitas, que o que se podia fazer por elas, mesmo não tendo ouro, não tendo riquezas, pelo menos não as riquezas que eles queriam de primeiro momento, era salvar a gente que aqui estava, as pessoas que aqui estavam. Porque ele fala aqui, ó, será salvar essa gente, e esta deve ser a principal semente que a Vossa Alteza em ela deve lançar. Então, o que ele relata ao rei Dom Manuel? Que é preciso começar a pensar em educar as pessoas, os nativos que aqui foram encontrados. Porque, lógico que na visão dos portugueses, a nossa gente era completamente isso. Vocês veem bastante em história, né? Que encontraram, eles denominavam os índios como sem educação literalmente, né? Sem instrução, não sabiam falar, não sabiam se comportar, andavam nus. E aqui ele fala, com relação ao índio, a atitude de Caminha foi até simpática quando ele relata para o rei, tá? Ele não esculhambou, vamos usar o português bem claro, ele não esculhambou com o que ele achou aqui. Mas olha o que ele fala, andam nus, sem nenhuma cobertura, nem estimam nenhuma coisa de cobrir, nem mostrar suas vergonhas, e estão acerca disso com tanta inocência como tem de mostrar o rosto. Eles, porém, contudo, andam muito bem curados e muito limpos, e naquilo que me parece ainda mais, que são como as aves ou arimárias monteses, que lhes faz o ar melhor, pena e melhor cabelo que as mansas, porque os corpos seus são tão limpos e tão gordos e tão fremosos que não pode mais ser. Então, o que ele fala aqui? Essa descrição que ele faz do índio, e aí, gente, quando ele fala tão limpos, os corpos tão limpos, por quê? Qual é a característica física do povo europeu? Dos portugueses, no caso, né? A gente está falando mais propriamente disso. Pelo no corpo, as mulheres, né? Com pelos nas partes pubianas, nas partes íntimas. Aqui eles encontram os índios e as índias, né? Nus. Nus, e é uma nudez, assim, que eu acho que é a única coisa que os índios tinham cabelo, né? As mulheres, o cabelo comprido, até os próprios índios, alguns, os cabelos lisos e compridos. Então, quando ele fala dessa coisa de limpos, muito limpos, e naquilo me parece ainda mais, ou seja, não tinha pelo nenhum, eles não tinham nada que cobrisse o corpo, literalmente nada, né? E aí ele fala que as vergonhas estavam à mostras, mas ele não usa essa referência ou essas explicações aí, né? Esse relato, ele não faz de forma cruel e denegrindo a imagem. Eu acho que eles ficaram muito mais assustados com o que eles encontraram e com o tipo de situação que aqui a gente tinha, do que com a questão de denegrir ou ficar, lógico, receosos e com medo, provavelmente. Mas foi-se... Com o tempo, eles foram se acostumando, tanto os índios quanto os portugueses. E aí, no outro trechinho, ele faz uma alusão maliciosa à nudez das índias, tá? Então, dá uma olhada, olha o que ele fala ali. Ali andavam entre eles três ou quatro moças bem novinhas e gentis, com cabelos muito pretos e compridos, pelas costas e suas vergonhas tão altas e tão saradinhas e tão limpas das cabeleiras, que de há as nós muito bem olharmos
não tínhamos nenhuma vergonha. Ou seja, ele fala justamente que eles encontram índias fora do padrão europeu, porque as índias eram mais gordinhas, mais carnudas, né, do que a mulher europeia que é a que eles tinham como referência. E continua repetindo lá, ó, tão limpas das cabeleiras, ou seja, tudo à mostra, não tinha nada que escondesse, nem um fiozinho, nem um peluzinho, nem nada, tá? Inclusive, a gente sabe que, por que que, pronto, o índio não crescia pelo, né, não nascia pelo, na verdade eles têm uma semente, eu não vou lembrar agora o nome da semente, mas que as índias, diz que até hoje isso, e elas não divulgam para ninguém, é uma semente que elas produzem um creme que passa e o pelo do corpo cai e não nasce mais. Mas não me pergunte que eu não vou lembrar qual é agora. Carol, eles categorizaram os índios, pode ser uma relação de inocência por quererem salvar os índios? Talvez a princípio sim, Carol. Eu acredito que talvez de início sim. No entanto, que a gente vai falar já um pouquinho mais para frente, da Companhia de Jesus, né? Os jesuítas, quando vieram para cá, que aí já é mais ou menos 1550, 1540, eles vêm justamente com a intenção de catequizar. E aí, a gente está falando da igreja, da religião, talvez não tenha sido uma intenção de ser maldosos, né? Aconteceu que existiu a catequização, e aí os portugueses acabaram tomando conta das nossas terras, das nossas riquezas, mas eu acho que a princípio não existia essa relação de maldade, mas com o tempo, por conta da ganância do homem, sim, com o passar do tempo, por conta da ganância, vai acontecendo, sim. Só a Carol está participando da aula, Carol? Cadê? Dá um okzinho aí para eu ver que tem gente. Gente, tô carente hoje. Cadê vocês? Eu vou ter que sair daqui para ir ler no computador ver quem tá aí. Manda um ok, manda um oi, Prolinda, essas coisas, gente, tô precisando. É a quarentena. Por nada, Carol. Léo! Ok, Léo. Tá ok, Léo? Só o Léo e a Carol. Que maravilha. Bom, e aí, no final da carta lá do Caminha para o Dom Rei Manuel, além das saudações protocolares que ele faz lá, né, cheio de Lucas Oliveira, Billy, Isabelle, ok, oi gente, saudade de vocês, hein? Oh, Lucas, obrigada a você, meu amor. Olha, gente, obrigada por uma maravilhosa. Tô melhorando já, minha autoestima já tá dando uma subidinha aqui. Obrigada. Bom, então, além das saudações, o Caminha faz um pedido. E aí eu vou ler com vocês esse trechinho, mas já fiquem ligeiros aí. Eu quero ver se vocês conseguem identificar qual é o pedido que Caminha faz a Dom Manuel. Então, vamos lá. E nesta maneira, Senhor, dou aqui a Vossa Alteza conta do que nesta terra vi. E se algum pouco me alonguei, ela me perdoe, que o desejo que tinha de tudo vos dizer nos fez por assim, pelo miúdo. E pois que o Senhor é certo que assim neste cargo leva, como em outra qualquer coisa que de vosso serviço for, Vossa Alteza há de ser de mim muito bem servida. A ela peço que, por me fazer singular mercê, mande vir da ilha de São Tomé a Jorge de Osório, meu genro, o que dela receberei em muita mercê. Beijo as mãos de Vossa Alteza, deste porto seguro, da vossa ilha de Vera Cruz, hoje, sexta-feira,
1º de maio de 1500. Carol, saudade também. Saudade de vocês, de verdade, gente. Esse negócio de dar aula falando com a câmera, agora eu tô começando a me acostumar. Mas é difícil. Pra mim, assim, eu gosto de contato, eu gosto de brincar, eu gosto de falar bobeira, vocês já conhecem a Pro, né? E eu acho difícil, mas é necessário. Então, eu tô fazendo um esforço. Mas eu tô morrendo de saudade de verdade de vocês, viu? Bom, então aqui, esse é o finalzinho aí da carta do Caminha. Ele fala, ele se desculpa, ó. Saudações protocolares, ou seja, né? Obrigada, Lucas. Toda essa forma de falar que ele usa com o rei, né? Muito, nossa, por como eles eram educados, né? Não, ele tá falando com Vossa Alteza. E aí, lógico, que eles usam de todo um vocabulário bem mais rebuscado, bem mais formal. Mas ele faz um pedido aqui para Dom Manuel. Será que alguém conseguiu? Que talvez passe despercebido, sim, porque a gente não estuda aí a carta, né? De Caminha tão a fundo, mas tem um pedidinho que ele faz aqui, que a gente costuma dizer que talvez seja na nossa história de forma geral, né? O primeiro caso de nepotismo. O que é o nepotismo? Nepotismo é quando eu peço, por exemplo, vamos supor que para o prefeito, para o atual prefeito da cidade de Mauá, que ele arrume um emprego para o meu filho, porque nós temos amizade, então, por conta da amizade, né? Ou seja, favorecer algum parente, né? Troca de favores ali. E eu já trabalho na prefeitura, então arrumo uma vaguinha aí para o meu filho. Então, esse é o nepotismo. O que o Caminha faz? Ele pede para trazer o genro dele e deixar lá em Lisboa. Porque o cara que tinha feito uma cagadinha lá, depois vocês dão uma perguntada para o professor de história, que ele vai saber aprofundar mais. O cara fez uma cagadinha, o que o Caminha fez? Pô, Dom Manuel, tô aqui, tô ajudando o senhor. Tô relatei tudo aqui, ó, nos mínimos detalhes, que é o que ele fala aqui. Tô traduzindo pro nosso português aqui, né, mais recente, mas te ajudei, relatei tudo, tô aqui fazendo tudo que eu posso. Tem como dar uma forcinha aí com o meu genro, né? Resgata aquele pangaré de lá e traz pra cá, porque ele fez merda lá e deixa aí perto de vocês, para ele não fazer mais merda. Então, resumindo, foi isso. Aí a gente costuma falar, né, aqui é o primeiro caso de nepotismo, ou seja, de favorecimento de um parente, dentro da no caso aí da realeza, por troca de favores. Tudo bem, gente? A aula tá sensacional, Lucas? Eu ainda tô nervosa, mas hoje eu tô menos nervosa do que a primeira aula nos dias anteriores. Todo dia vai dando uma acalmada e você vai se acostumando, vai se habituando mais. Mas tá dando para entender até aqui, galera? Dúvidas, perguntas, piadas, traumas? Deu? Sim? Tudo ok? Bora lá! Eu vou indo, tô... Agradeço os parabéns, professor. A carta de Caminha é o relatório mais rico e mais confiável que e essa simplicidade nas palavras. Lógico que para nós, que somos, né, aqui no século XXI, ler uma carta do Caminha não é uma tarefa fácil, certo? Até porque é um português diferente e tudo mais. E claro que nós não faríamos tal leitura de forma corrida e não entenderíamos que é uma leitura fácil, assim como os livros didáticos mostram. Mas é uma leitura muito rica em detalhes, é uma leitura, é um registro que traz ali
tudo aquilo que eles encontraram. Então, nós hoje só sabemos do que tinha nas nossas terras, né, no nosso país, antes do descobrimento do Brasil, justamente por conta desses registros. Pro Sol Caminha fez relatório, Sol Caminha escreveu a carta? Não. A gente vai ver que existem outros autores tão importantes quanto Caminha dentro do quinhentismo. Mas o que mais se sobressai, até porque é o primeiro relatório aí que a gente tem registro por data, é o do Caminha, ok? Uma imagem clássica, que eu acho que vocês já viram aí, ou até mesmo não só em literatura, mas nos livros de história e também nas aulas de artes, provavelmente, né? Que é o quadro A Primeira Missa. Esse quadro foi feito na concepção do pintor Vitor Meirelles, que foi de 1832 a 1903. Valendo um sonho de valsa quando a gente voltar. Rapidinho, não pode pensar muito. Tá caindo, Carol? Peraí que eu vou ver. Vou chamar o Ito. Quem lembra, quem sabe me dizer a data da primeira missa no Brasil? Peraí que eu vou chamar o Ito. Ito! Dá uma olhadinha, gente, eu voltei. Ah, o pessoal tá falando que tá caindo. Dá uma olhadinha. Não sei. Até que eu vou tentar de novo também. Caiu aqui também, ó. A transmissão tá caindo. Tá tudo ok aí? Gente, tudo certo? Estão ouvindo? Voltei, tô aqui. Ok, ok. Caiu, não caiu. Se eu fizer dancinha, Billy. A Isa respondeu a minha pergunta. Isa, acho que você errou por 3. Vou confirmar com o professor de história. Põe no meu, né? É 26 de abril, não é que a gente falou? 26 de abril de 1500, a data da primeira missa. E aí é retratado aqui pelo Vitor Meirelles depois, tá? Lógico, a visão deles. Por quê? Tinha um trecho da carta lá que ele fala pra mim aqui pro professor. Se ele errou, errou muito coisa, mas eu acho difícil. Eu errar, eu acho que até vai, porque eu sou ruim com data, mas ele errar, não pode. Tá bom? O que o Caminha fala a respeito, inclusive, da missa? Trabalhava a questão religiosa deles, como que a Igreja Católica trabalhava, né? São visões completamente opostas, completamente diferentes. Então, essa manifestação do índio logo depois da missa causa, sim, estranheza ao homem branco, que a gente vem de uma religião completamente, eles vêm de uma religião completamente diferente. Beleza? Tudo bem até aqui? Bom, e aí a gente fala um pouquinho da literatura jesuítica, tá? Então, lembra que eu falei? Os jesuítas chegam aqui, eu não lembrava da data exatamente, mas foi quase 50 anos depois, entre 1449 ali, né? E vieram, 1549, vieram com o objetivo de catequizar os índios e ministrar o ensino público no país. Então, aí é que começa, aqui entre nós, que isso não se espalha, a bagaceira, né? Aí é que começa a brincadeira. Mas aí os jesuítas chegam, né? A Companhia de Jesus chega para quê? Para alfabetizar, para ensinar. E aí, nesse momento, galera, quando a gente traz para a parte literária, aí sim começam a surgir algumas coisas mais voltadas para a literatura
do que para o registro em si. Os navegantes, eles relatavam ao rei o que estava acontecendo. A Companhia de Jesus, quase 50 anos depois do descobrimento, quando chega aqui nas nossas terras, ela faz o que? Ela vem já com o intuito de ensinar, de catequizar, né? De, digamos assim, para o índio ainda tinha os costumes indígenas? Sim. E o que, que eles queriam? Eles queriam regrar esses índios, falando bem em português, claro. Então, os índios também eram objeto de cuidados especiais. Já os escravos africanos, que chegaram 10 anos depois, que foi lá em 1559, acabaram ficando entregues à própria sorte. Tá? Então, assim, o cuidado que tiveram, que a Companhia de Jesus teve aí com os índios, não foi a mesma que eles tiveram com os negros, tá? Com os escravos. Os jesuítas foram os iniciadores da nossa literatura nascente, foi o que eu disse, que aí começa a aparecer registros de textos mais voltados para a literatura, a culturação. Exatamente. O padre Manuel da Nobre escreveu suas primeiras cartas lá em 1549. Mais tarde, Anchieta, o padre José de Anchieta, com seus trabalhos, poesia, aulas, gramáticas, ampliou o campo literário e informativo da nossa história, tá? Por quê? Porque o padre José de Anchieta, ele também ajudava, além da catequização, assim como todos os outros padres, montou peças de teatro com os índios. Então, tem até uma parte, que depois a gente vai falar um pouquinho, que fala justamente do teatro Anchieta. Né? Os autos que a gente viu lá na... com Gil Vicente, aparecem aqui, né? Reproduzidos aqui por José de Anchieta. Naturalmente, o objetivo da Companhia de Jesus não era fazer literatura, mas mesmo assim suas obras escritas são o que houve de melhor durante o quinhentismo. Então eles não vieram aqui para vamos criar a literatura brasileira agora, a partir de agora. Não, as coisas foram fluindo, né? Foram acontecendo conforme o processo de catequização, de alfabetização, de educação para com os índios. Aí eu tenho uma listinha dos principais representantes. Galera, esse material eu mando depois para vocês pelo WhatsApp mesmo, o Ítalo coloca lá na plataforma. O Ítalo já vai separar para vocês um monte de questões a respeito do quinhentismo. Aqui tem uma listinha do que foi escrito e por quem foi escrito. Não dá para a gente se aprofundar em todas. Obviamente que a carta do achamento, né? Ou a carta do descobrimento, é um dos documentos mais importantes referentes à nossa história, e a nossa história tanto de registro quanto a história literária, mas a gente tem outros nomes que aparecem sim. Então, lógico, em primeiro lugar, a carta de Pedro Vaz de Caminha, é o rei Dom Manuel, referindo o descobrimento de uma nova terra e as primeiras impressões da natureza e do aborígene, ou seja, dos índios. O diário de navegação, que foi escrito pelo Pedro Lopes de Souza, que foi escrivão do primeiro grupo colonizador, o de Martim Afonso de Souza, lá em 1530. Então, vocês vejam que vai também mudando as datas, não é tudo no mesmo período, tá bom? O Tratado da Terra do Brasil e a História da Província de Santa Cruz, a que vulgarmente chamam de Brasil, que foi de Pedro Magalhães Gândova, lá em 1576. A Narrativa Epistolar e o Tratado da Terra e da Gente do Brasil, que é do jesuíta Fernão Cardim, a primeira, certamente, de 1583. O Tratado Descritivo do Brasil, de Gabriel Soares Souza, 1587. Os Diálogos
Princesas do Brasil, de Ambrósio Fernandes Brandão, que é de 1618, As Cartas dos Missionários Jesuítas, escritas nos dois primeiros séculos de catequese, e o diálogo sobre a conversão dos gentios, que é do padre Manuel da Nóbrega, tá? Então, todos esses nomes foram nomes importantes que reuniram aí, que ajudaram a reunir o que a gente tem hoje ligado tanto à nossa história, tanto à parte histórica do nosso país, quanto à parte literária. Aí é uma chargezinha, né, pra gente dar uma descontraída e refletir, né? E assim foi o descobrimento do Brasil. Como assim? E a versão dos índios? Lógico, a gente só vai ter de registro o que foi encontrado, até porque os índios não sabiam escrever, os índios não sabiam ler. Então, a partir disso, a gente só tem um registro dos portugueses. Isso é fato. Mas não desabona e não tira aí os créditos do que a gente tem enquanto literatura, tá? Mas aí vocês vão percebendo que daqui para frente, em se tratando de Brasil, porque o que, que vai acontecer também, galera? A gente vai ter a literatura no Brasil? Sim, a partir do Barroco. Tá? Ela vai se intensificar, ela vai de fato começar a ficar mais forte enquanto literatura representativa do nosso país a partir do romantismo, que aí a gente tem ali um período literário expressivo, forte, né? Os outros dois anteriores, o barroco e o arcadismo, são períodos que estão aí ainda em fase de transição, por isso que a gente costuma dizer que são períodos híbridos, porque eles são, né, uma mistura do Brasil com a cultura ainda europeia, né, o domínio europeu, tá? E lógico, a gente vai trabalhar aí com Gregório de Matos, grande Gregório de Matos, que é o primeiro reconhecido aí, né, o primeiro poeta de fato brasileiro. Bom, eu trouxe duas questõezinhas bem básicas, mas eu já pedi para o Ítalo separar aí um monte de questões a respeito do quientismo. Para o quientismo cai no Enem ou cai aí nos outros vestibulares? Principalmente a carta de Caminha e com questões mais voltadas para a interpretação. Tá? Mas isso não significa que eu não precise saber. Eu preciso saber, porque nem sempre só a interpretação vai me ajudar. Eu tenho que ter uma base aí do período literário. Se vocês fizerem uma pesquisa a respeito desse período literário, vocês vão perceber que não é um período extenso, não é cheio de conteúdo, como em períodos, por exemplo, o trovadorismo, são períodos um pouco mais detalhados. O que a gente vai perceber mais conteúdo e muito mais, que é um período também muito importante que cai aí nos vestibulares, que é justamente o romantismo. Então, bora lá! Answer the questions! Que aqui nós é bilíngue, ok? Uma questãozinha da FUVEST, mas super, hiper, mega blaster fácil. Entende-se por literatura informativa no Brasil? Letra A, o conjunto de relatos de viajantes e missionários europeus sobre a natureza e o homem brasileiro. Letra B, a história dos jesuítas que aqui estiveram no século XVI. Letra C, as obras escritas com a finalidade de catequese do indígena. Letra D, os poemas do padre José de Anchieta. E letra E, os sonetos de Gregório de Matos. Dore uma, dore duas, dore três. Vocês acreditam que seja aí? Vamos ver quem vai passar na FUVEST. Uma questãozinha fácil dessa. A, B, C, D ou E? Acho que é A, o Léo.
quem mais? Cadê a Carol, o Ti, a Isabelle? Cadê o povo dessa live? Isabelle vai de A também. Quem mais? Carol também, letra A. Só tem os três assistindo aí. Mais ninguém? Bom, tá óbvio, né, gente? Depois de tudo que eu falei aqui, de tudo que a Pro explicou, que é justamente a letra A, porque o conjunto de relatos de viajantes e dos missionários europeus também, sobre a natureza e o homem brasileiro. A Giovana, letra A, tá certinho. Por quê? Porque a literatura ela não vai se resumir só nos textos lá dos jesuítas, que passam a ser os textos, principalmente do José de Anchieta, que passam a ser textos um pouquinho mais elaborados. Parece até uma questão facinho, galera, mas percebam que se eu não tenho um pouquinho mais de aprofundamento desse período literário, eu posso acreditar, por exemplo, que os poemas do padre José de Anchieta seriam a literatura do nosso Brasil, certo? Então, letra A, porque é a história dos jesuítas que aqui estiveram no século XVI, essa aí já dava para eliminar, as obras escritas com a finalidade de catequese dos indígenas, dava para eliminar, os poemas do padre José de Anchieta, talvez essa causaria aí, se eu não tenho muito aprofundamento do período, uma certa dúvida. E lógico que não, os sonetos de Gregório de Matos, até porque Gregório de Matos vai aparecer só um pouco mais para frente. Letra A, então. Congratulations! E aí, uma última questão. Universidade Federal do Paraná. A gênese da nossa formação literária se encontra no século XVI. Dela fazem parte. Letra A. As obras produzidas pelos degredados que eram obrigados a se instalar no Brasil. B. Os escritores que os donatários das capitanias hereditárias faziam ao rei de Portugal. Os escritos, desculpa, vou ler de novo que eu li errado. Os escritos que os donatários das capitanias hereditárias faziam ao rei de Portugal. Letra C, os relatos dos cronistas viajantes. Letra D, as produções arcaicas. E letra E, as poesias de Gregório de Matos Guerra. E aí? Letra A, B, C, D ou E? Bora participar. Cadê o Billy? Cadê o Ti? O Léo, a Isa, a Carol, a Giovana. Hoje eu não vi a Júlia por aqui, a Júlia me abandonou. Cadê o povo? Bora lá. Deus! Ficou na dúvida? Carol tá na dúvida. Ó, eu já vou falar pra você por que não é a B, Carol. Os escritos que os donatários das capitanias hereditárias faziam ao rei, porque não eram só os donos das capitanias, existiam outras pessoas dentro das navegações que também ajudavam nas escritas, tá? Então, assim, de repente, Caminha relatava e outra pessoa escrevia. Então, essa questão de letra B eu já não consideraria, é a letra C mesmo. É a letra C, os relatos dos cronistas viajantes. Porque quando eu falo cronistas viajantes, eu estou englobando ali quem estava dentro da viagem. Obviamente que da tripulação, nem todos eram alfabetizados e nem todos escreviam. Eram alguns. Os que faziam parte ali da cúpula, né? Que eram do chefe. Então, esse, quando eu falo os escritos que os donatários, eu estou me referindo apenas ao dono da embarcação, o que não é verdade. Outras pessoas podiam escrever ali também. Beleza? Bom, galera, a aula de hoje é um pouquinho mais rápida, porque o período literário é um período
um pouco mais enxuto, né? Não é que a gente não tenha tanta informação, temos sim, mas não é um período em que a gente possa explorar muita coisa, principalmente dentro da nossa, do nosso país. Quais são os pontos principais que eu tenho que saber aí desse período para que a minha, o meu resultado dentro de uma prova não seja um resultado ruim? Primeiro, a carta do achamento. Ai, professora, eu vou ter que ler a carta e decorar? Não necessariamente, mas pode, por exemplo, cair uma questão com um trecho, um desses trechos também aí que eu trouxe para vocês, e aí a partir desse texto uma interpretação ou uma pergunta interpretativa mais ligada ao período, né, ao período histórico ou período da literatura informativa, sim. Então, a carta de Caminha, eu preciso saber aí quanto tempo mais ou menos se passou entre o achamento, né, o descobrimento do Brasil, e aí começa a catequese, né, quando a Companhia de Jesus chega e a catequização dos índios, e que a partir dessa catequização é que começam a surgir textos propriamente literários, principalmente escritos por José de Anchieta. Um resumão básico. Então, qual é a dica? Hashtag fica a dica. Folha de sulfite, bora fazer um mapazinho mental. Mandamos os slides para vocês. Já façam um mapa mental de vocês. Já deixem guardadinho aí. O Ítalo vai encaminhar uma bateria de exercícios. Acho que tanto de quinhentismo quanto de matemática que vocês tiveram antes. Ou física do Rogério. Um dos dois aí, tá? Ele falou que hoje mesmo ele já passa lá, já sobe na plataforma. Amanhã é feriado. Aproveite, não saia de casa, né? Pela primeira vez a gente vai falar, mas esse feriado eu queria sair, porque eu, pelo menos, todo feriado quero ficar em casa. Quero aproveitar minha casa, organizar minhas coisas. Eu já não tenho mais o que organizar em casa, gente. De tanta coisa que eu já fiz. Mas, enfim. Faz parte. Continuem se cuidando, se protejam aí, usem máscara se for sair, lavem bem as mãos. A gente tem a impressão de que as coisas estão calmas, né? Tô vendo muita gente aí pelas ruas, mas eu acho que ainda é momento de ter um pouco mais de precaução, de tomar cuidado sim, tá? Muito obrigada por tudo. Léo, obrigada pela sua participação. Um beijo, tô com saudade de vocês, de verdade. Obrigada a vocês por participarem, tá bom? Até a próxima semana, até a próxima segunda. Fiquem com Deus e se cuidem.